Bom dia, gente. Ai, meu cabelo tá bagunçado, né? Ai, depois que eu começo a filmar, eu vou vendo como que eu estou bagunçado. Pronta para sair. Ó, meu look de hoje. E vou pra praia. Odiei esse look, gente. Mas foi a primeira roupa que eu pus. Como a gente vai viajar, tem que ser uma calça molinha. Minhas calças molinhas tá tudo lavando. Amor, dá tchau pra eles. Lá, dando tchau. Nossa, lerdeza. Lerdeza. Não interessa quem é, dá tchau. Eu nem vi, tá dando tchau. É Wesley. Ai, eu sou difícil, viu? Dá pra qualquer um que eu vou dando tchau. Ai, gente, não. Cansa, viu? Casa pra vocês verem. Legal pra caralho. Ué, tá errado? Ele era trabalhador. Meu pai, ele era bancário. E aí, cara, cada 3, 4 anos ele mudava de cidade. E aí, numa dessas mudanças, ele mudou ali pra Guará. E aí, eu acabei conhecendo a Carol ali. Ah, legal. Tem meu irmão também, conheceu a esposa dele, acabou ficando por lá, fez faculdade por lá. E eu sigo sempre pra Guará pra aprender a Carol. Seus pais também não gostam da região que você nasceu, né? Que você mora. Que a família deles mora. Não. É muito quente. Apesar que o Guará também é quente. Mas... é diferente. É. O calor que existe em Votuporanga só tem lá. É verdade. Já foi pra Ribeirão Preto? Ó, a gente pegou esse papel. E aí agora é uma máquina, não é uma pessoa que cobra você no pedágio. Aí você coloca o ticket e aí ele vai calcular o trajeto. 2.160. O trajeto que. Coitado, Pedro, tá só 2.000. Aqui, ó, 2.160. O trajeto todo, ele vai calcular. Aí vai dar o valor e você paga. Não é barato, viu, gente? Ó, é 2.160. Olha, o carro apitando loucamente aqui, porque o Matheus não podia estar abrindo a porta. Para longe da guia. Parou longe. Olha. Aí enfia o dinheiro lá, arigatou gozaimashita, é, agradecendo, né? Aí você pega o papel embaixo. Que regaço. Toma. Ó, aí tem os números lá. Um, você põe o bilhete do... 2, você joga lá moeda ou dinheiro no 3. 4, se você for pagar com cartão. O 5 eu não tô achando. O 6 é pra você tirar o comprovante. 5 é o troco. Ah, o 5 é o troco. Vendinha. Olha, gente, que vendinha fofa. É o vaso? Tá por 100? É. Mas o que é isso? Café de quê? Acho que é café, não é? Parece. Não, não é café, não. É café da árvore. Da árvore. Isso aí não é uma árvore? Não. Pode ser, um bonsai. Não, não é. Olha, gente, olha o tamanho desse negócio aqui. Achei imenso. Ai, que fofinho, latinha ali. Cara, não sei se vocês foram falar, mas vale a pena experimentar, velho. A gente pegou um da filha. Uma vendinha. É docinha, velho. E não acha aquilo lá no mercado. O que que é isso? Um omeboshi? Não, aquela ali. Gente, tem um cachorro dentro do carro. E olha aqui no painel, tem um negocinho pra ele beber água. Achei muito legal. A gente pegou um mapa. Ai, minha garganta. Que é só ler que tá escrito. É. Ó, aqui nesse pedaço tem cavalo, bodes. Aqui tem comida, aqui tem... Ah, eu quero ir nesse lugar. Tem massagem, aqui tem bicicleta. Nossa, aqui os bodes matam, é perigoso. Bode carpinteiro. É, aqui vende flores. Fácil de entender, viu? Tudo tem desenho, gente. Aí a gente veio pra ir nessa caverna ali, ó, no canto. Não sei se vai ser uma boa ideia com essa roupa que eu tô, mas tá bom. É roupa de caverna. É cá. Não, pode ir. Daqui ele vai querer depois ver a... Olha lá, gente, olha o tamanho. Ó, louco, o André tá alimentando. Ó, passando a mão. Ai, que nervoso de passar a mão em peixe. Ei, seu gordo. Vem aqui. Uma grande cobra. Por isso que eu tô assim, né, mano? Né? Joga lá pra trás, pros pequenos. Vamos ver.
Olha lá. Ó. É, acharam. Que da hora esse bicho, mano. Mano, muito da hora. Um pouquinho, vou passar mais um pouquinho, amanhã já vai. Vem aqui, vem aqui. Ai, meu gordão, vem aqui. Olha lá as pequenininhas, ó, ó, ó. É só as grandes mesmo que elas comem. Que da hora, cara, olha o tamanho. Olha o tamanho dessa carpa, cara. É. Ó, pegamos dois ingressos, tem que entrar de capacete. E o capacete tá bem machucado, acho que cai as coisas na cabeça mesmo. Acho que raspa, né? Nossa, eu tô preocupada com a minha roupa. Que depois acho eu vou num evento. Será que eu troco de calça, tipo... amor? Que... Não sei, você que sabe. Nossa, gente, eu tô de calça branca, ó. Aí é a carinha Carol de capacete que a gente vai fazer. E eu tô de calça. Olha aqui a... O cacete. Ah, o Matheus nem pra me ajudar. Ó aqui, ó, o caminho. A Tinho, o cara tá berrando. Troquei, gente, com esse short que tava no carro, porque eu fiquei com medo de rasgar minha calça no meio da caverna. E aí eu vou no evento com a roupa rasgada. Vê se ele tá bom agora. Agora. Tava apertando. Agora tá até largo. A gente trava ele aqui, tá ó. Ótimo, trava ali embaixo. Peguei minha água, porque eu não sou obrigada com essa sede. Nossa, obrigada. E nossa. Nem beber água de bico. Nossa senhora, seus cabelos, tudo, vai ter que cortar. Nossa, soltou. Sorte que eu tô aqui, hein? Casa, gente, é ótimo. Pronto, que bela mulher. Tá frouxo, tá troncho aqui, tá ó. Tá troncho? Tá. Tá tudo troncho, ó. Você mete a cabeça, ele tá troncho. Então, solta. O seu tá sem troncho também? Olha aqui. Ó, ó, olha aqui. Ó. Solta então, deixa eu arrumar. Olha, tá direito. Caindo. Caiu. Fumou que nem o Fiofó. Casa é ótimo. Ó, vamos entrar na caverna. A galera já entrou e tá falando que tá 15 graus lá dentro. E eu de bermuda. Já tô sendo comida por bicho. Frio. Que da hora. Nossa, tá pingando água. Deve estar com vazamento. Precisa ligar lá pra onde. Calma. Arrumar. Gente, olha que legal. Amor, chama nossa, você. Olha que animal isso daqui. Ah, sabe mesmo. 15 graus aqui dentro, ó. Cadê? Ai, meu Deus, gente. Que bicho. Ai, eu não... Nossa, que morcego! Ai, gente, eu não vou. Era Batman. Não consegue, era só morcego. Não, não, vem logo. Eu sei que eu sou bem espécie, mas eu não quero. Vem logo. Vem logo. Gente, peraí, só pra escutar. Rapidão. Fez um barulho ali. Se entrar em silêncio, ai, gente, que medo, não vai ter morcego. Ai, meu Deus, ele está se mexendo. É óbvio, mesmo da caverna, porra, lógico que tem morcego. Gente, vai, continua. Vai, Pedro, na frente. Que continua, Carolina, o morcego. Tudo bem. Cara, deixa eu sair, se tirar o bagulho. Vocês estão com medo do morcego, é isso? É. Ah, não, toma aqui. Escutei um barulho. Eu quero levar o barulho. Não funcionou, né? Não funcionou. Ó, tem luz. É de boa. Nossa. O Pedro já é desastrado, ele tá batendo a cabeça em tudo. Olha que animal isso aqui. Gente, olha que legal, vem. É muito da hora isso aqui. Gente, é uma caverna de verdade. Minhas costas já tá toda molhada. É pra seguir a seta, né? Olha que da hora, gente, isso. Eu vou ser o tanque agora? Agora é você, Pedro. Um pouquinho cada um. Vai na fé. Gente, que lugar lindo. Vocês viram o pulo que eu dei ali, voltando? Não vi. Nossa, cara, cheio d'água. Gente, tem uma cachoeira. Tem cachoeira? Tem barulho? Cara, ai, gente, sério, eu amo vocês. Como eu me divirto? A cachoeira. A cachoeira. É uma cachoeira, realmente, Pedro. É uma cachoeira. A cachoeira. Mentira. Ah, não, gente. Não dá, não. O cara tomou fatality. Olha que coisa linda isso. Oh. Alguém tem uma moeda? Tá cheio de moeda. Como que a moeda foi colocada ali? Gente,
Gente, que lindo, olha isso. Bora. Ai, desculpa. Que bicho. Ia ver. Nossa. E eu tô na frente mesmo, né? Falei que era lindo, gente. Nossa, água gelada, hein? Pode jogar a moeda ali? Pode, deve, eu mas acho. Como é que é frango? Gente, ó, tá com muita água, mas tipo, tem afeto, a gente tá seguindo. Falei pra galera, gente, é seguro, porque senão os japoneses nem deixam a gente entrar aqui. Cara, tá jorrando água. Tá jorrando muita água. Oh, meu Deus. Vem, amor! Oi? Você me deixando sozinha. Tenho medo. Eu sou corajosa, mas nem tanto. Cai. Gente, tá com muita água. Gente, cuidado, cuidado. Olha aqui. A água tá escorrendo, ó. Nossa, se caiu, morreu, viu? Tá chovendo aqui. Caiu aí, morreu. A cachoeira do Pedro. Puta que pariu, a escada. Ai, eu tenho medo de altura. Agora não dá pra voltar mais, gente. Ai, hoje eu não quero mais. Odiei. Cheiro de peido tá aqui. Tá muito apertado, gente. Ai, toda hora eu bato a cabeça. Tinha que ir agachado. Ai, por isso que tinha uma senhorinha toda torta. Certeza que ela fazia esse caminho. Ai, ai, a lâmpada me queimou. A orelha. Juro por Deus? Sério? Ah, a lâmpada aqui. Tem que pôr moeda. A gente não tá pondo moeda em lugar nenhum. Vocês estão passando perto. Que lindo. Cara, tem planta aqui dentro. Eu não pago pra fazer essas coisas. Que ódio. Eu não faria nem de graça. Eu tô com a merda. Essa merda. Mano, eu sujei minha cabeça. Que ódio. Maiara, a gente não é os melhores amigos que você tem? Eu odeio. A gente proporcionou a melhor experiência da vida. Mano, ainda bem que o Wesley tá atrás, porque tem muita perda. Fica a dica, agora vai ter que descer. Tudo que sobe, desce. E a parte que desce, tá escorregando. Nossa, tá doendo. Ai, vou ter que parar de filmar, não vou conseguir descer. Mano, me defender. Não, foi ideia do Matheus esse rolê, olha aqui. Mano, 15 minutos. Ah, olha que da hora isso aqui. Tá, eu acho, tô me divertindo, gente. Eu confesso, eu tô morrendo de medo, mas eu tô me divertindo. Viveria aqui dentro, Deus me livre. Nossa, que nem uma não. Você parar, então. Ela perdeu o marido dela. Será que meu marido está aqui? Comeu. Vem comer, ei. Ainda bem que foi por você, né? O Batman? O Batman. O Batman comeu? Com medo de cair uma pedra nas costas. A parte boa é que o rack tá na frente. Por isso que é menor. Rapaz, ele tropeçou, a pedra vai pra trás. Capaz ele tropeçar e a pedra ir pra trás, é ótimo. Sorte que a gente pôs o capacete, viu? Porque olha... Cara, olha que da hora isso daqui. Me ajuda. Olha que lindo lá embaixo. Essa fenda. Nossa, amei de ver. Agora eu quero ir embora. Ai, meu Deus, tô escorregando. Acabou. Que pena, que pena. Olha que lindo aqui. Gente, a gente pegar... Pô, eu quero tirar uma foto aqui, ó. Vai tirar a foto aqui, então. Vai. Sai da frente. Sai da frente. Eu quero sair desse lugar maldito. Quero sair desse lugar maldito. Você não amou, André? Amei. Eu achei muito da hora, né? Mano, tinha três morcegos ali agora. Ah, eu não vi, eu não vi. Ah. Amou, Wesley? Ah, adorei. A melhor experiência. Não passou, não passou confiança. Não passou confiança. Achei falso. Chegamos em outro lugar. E, gente, olha aqui, até pra pichar, eles colocaram adesivo e picharam em cima do adesivo. Pra não pichar o lugar. Não é uma loucura? Olha que gracinha esse parque. A gente veio pra ver as dunas. Parece que as dunas ficam atrás desse mato aí, gente. Olha que parquinho gostoso. Nossa, bonito ali o negócio. E o estacionamento é grátis. Melhor parte, gente. As meninas estão no banheiro. Estamos esperando elas. Tô com frio, viu? Tá abafado, mas tá um ventinho aqui. Acho que é porque é na beira do mar, né? Ó, tem uma placa falando que é na beira do mar, ó. Tartaruga fala 5 idiomas aí. Olha lá. E vocês aí, ó. Corigrota. É o Parque Costeiro Enxunada. É isso? Enxunada. Enxunada.
É. A tartaruga falando 5 idiomas e vocês aí, português intermediário. Não fala nem português. Nossa senhora. Não tá fácil. Essa, a gente viu que aqui tem bastante brasileiro nessa cidade que a gente tá. Não vi nenhum até agora, só nós mesmo. Açaí, gente. Açaí? Café de refresh. É, é, tá escrito açaí bom. Ah, esse aqui. Tava vendo esse. Proha naranja. Da hora. Nossa, mas esse açaí tá com uma cara de... desmaiado. Ó, tem aqui, tá escrito... Olha aqui, é esculpido na pedra, que legal. O desenho não, desculpa, o... Deixar de, cara. Tem alguma Candido. Coisa que você não gasta dinheiro em deixar de? Espera aí, deixa eu pensar. Nossa, meu Deus. Nossa, conversa é essa. É legal, gente? É. Que legal. Tiltou, mano. Olha que bonito. Eu não vou na escada nem a pau, que eu tô com as pernas doendo. Que... Nunca sai de casa com a roupa certa. Não. Meu Deus. Dona, gente. Ai, amei, gente. Tô em silêncio, que eu tô admirando a beleza, tô em choque. Vamos tirar o tênis ainda? Ou não? Eu não. Ah, eu não gosto de ficar com areia nos pés, não. Faça vontade, não. Tira o seu, né? Amor, se liberta, amor. Natureza, sinta. Não, sinta-se em casa. De farofa. Nossa senhora. Escura, né? Pra caramba. É. Gente, olha que delícia. Olha que delícia, gente. Todo mundo descalço, nós de tênis na praia. Tô falando pra Carol. Ah, não, tem mais gente de tênis. Olha, legal, as crianças ali na poça d'água. Achei legal. Ah, gente, quem convidou? Sério? Já cansei. Olha que lugar lindo. Eu não quero tirar meu tênis, sério, não quero. Tem que ficar carregando. Lá em cima é bonito, hein? Porque eles estão gritando. Caralho! Tô escorregando. Eu tô tentando pisar onde é as pegadas do Matheus no chão. Nossa, a dor nas coxas vem. Nayara, vem por aqui, pisa nas pegadas de alguém. Ai, se eu sair rolando, pode esquecer que eu não vou voltar a subir de novo, não. Aqui as pegadas do Matheus. Ai, perfeito, gente. Ele já amassou a terra. Eu tô nas pegadas dele. Casa é ótimo. Ai, senhor. Que lindo. Ai, amei, amor. Bonito pra caralho, né? Que lindo, gente. Gente, por que tem essas bolas aqui, será? Tsunami? É, né? Hã? Por causa do tsunami? Gente, a gente tava lá em cima. Agora descemos. Estamos quase chegando na praia. Olha que lindo. Eu achei lindo. Nossa, muita pedra. Grande a praia aqui, ó. Vazia. Hoje não tá um dia muito bonito, também de sol, né? E tava com previsão de taifa, então acho que a galera não veio muito. Meio tipo sujeira, diferente da sujeira do Brasil. Não. Cuidado com essa pedra, Matheus. Muito cuidado. Cuidadinho. Nossa, cheio de pedra. Vamos lá procurar uma conchinha, hein, amor? Que eu quero pegar uma conchinha de todas as praias que eu vi no Japão e colocar dentro de algum lugar. Fazer coleção de conchinha do Japão. Também tem isso de lixo na praia. Deve ser o lixo que veio do Brasil. Vê se tá escrito em português. Não, tudo que vem de óleo. Sim. Uhum. Ah, é de boa mesmo andar aqui. São essas pedras redondas? É, então, as pedras redondas. Ó, tem uma conchinha aqui, ó. Deixa eu ver se tem bicho dentro. Nossa, daí ai, que linda ela. Tem bicho dentro. Amei essa, vou levar essa. Pronto, já consegui a minha conchinha. Meu amigo.
esquecer que a gente tá sem o ingresso. Tem que pegar o ingresso lá na hora. Só tem que chegar antes. Não vou muito não, porque vai que molha tudo meu tênis. JBL, um coolerzinho. Dá pra, dá pra passar um tempo aí. Descendo por esse lado é muito mais fácil do que aquele lado ali. Muito mais fácil, nossa. Muito menos. A gente só tem que ir nadando depois. Mas esse lado é muito melhor. Olha o cachorro. Ah, essa saia ama aqui. Sério, essa saia ama o Japão. Ela ia ficar louca. Querer lamber na cara daqueles japoneses. Ela ia lamber a cara das crianças tudo. Do lado aí, cara. Ai, André. Fazendo amizade com o cachorro. Vem pra cá, Leti. Cuidado, meu Deus. Ai. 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 Fala com todo mundo. Ai. Ai. Fofinha, né? Ai. Ah, é Mimi. Mimi. Ai, Mimi. Konnichiwa, Mimi. Essas porradas que dá com o rabo. Não, gente, olha o ginel. Todo lugar tem coisa pra lavar o pé. Acho que eu vou tirar minha camiseta. Mas eu fui de tempo. Meu Deus, que ajuda, Léo. Suco. Quase que foi, hein? Ai, eu tô de tênis, então sujou só o tênis. Eu acho que eu não vou molhar o tênis. Não. Vai ser pior, eu acho. Esse é bom. Olha que restaurante gostosinho que a gente tá. É minúsculo. A gente tá sentadinho no chão. Uma senhorinha fofa atendendo. Gente, que delícia. Vou deixar aqui pra mostrar no modo. O omuraisa. Nunca comi omuraisa. Não, pega, porque acho que ela... Pega, pega, pega. Vai, vai, vai. Sabe? Ela tá explicando como que come o negócio. Ah, vai. Carai, pimenta. Ah, dá de ovo. Dá de ovo. Carai. Não, roxi. Ah, tem mais. Japanese style, né? Ah, yeah. Ah, vai. Por que carai? Atsu? Atsu, não. Atsu, não. Para de ficar pior. Tarei de carai, do carai. Ah, vai. O suco é raio. Gente, é o meu. Veio camarões. Comeu arrozinho, uma coisa que eu não sei o que é, acho que é batata nabo. Doce. Pimenta. Nabo? Nabo e conserva. Né? E miçozinho. E o gyoza. Bom, gyoza, amor. Foi agora. Gente, a gente comeu e saiu correndo porque a gente vai num evento, por isso que a gente veio nessa cidade, ó, tá tendo uma luta de sumô ali. E aqui é conhecido como Parque do Moinho. A gente tá em Shizuoka. É, Matheus, ela pegou o carro pra não atrasar, eu vou só fazer um pipizinho. Olha que flor linda. E a gente veio pra um evento, né? Aí a gente falou pra galera ontem, a galera quis vir também pra conhecer a cidade. Deram um Google lá, viram que a cidade era legal. Falei, a gente vai também. Aí deixamos eles lá no restaurante. Eles vão pagar depois pra todo mundo. Será que aqui é feminino? É. Feminino. Ó, o banheiro é muito aberto, né? Ó, e sempre tem esses banheiros estranhos. E eu vou nesse. Chegamos no local do evento. Olha que lugar bonito. Achei bem bonito. Ali tem uma plantação, pra variar, né?
Japão, né, gente? Japão. Isso aqui é um... não sei o que é, não. Bora. Será que vocês vão conhecer esse moço que eu vou assistir? Chegamos, gente. Olha, não tem fila nenhuma. Achei que ia ter a maior filona. Ainda não peguei meu ingresso. Vamos lá. Olha, todo mundo falando em português. Que alegria. Tomar cuidado com o que vai falar, hein, Matheus. Ó, gente, a gente veio nesse negócio aqui. Olha, do... a última pulseirinha, hein? Do David Leonardo. Pegar a Bita, hein, amor? Beleza, obrigado. Obrigada, bom evento, né? Bom evento. Obrigada. Obrigado. Daqui é o ingresso. Ó, chama David Leonardo, Tour a Resposta, né? É no Japão mesmo que a gente tá. É... já não gostei muito de ver a tela. A gente tá atrasado? Eu acho. Ai, meu Deus, tomara que tenha onde sentar. Não sei, gente, eu senti no coração que eu tinha que vir nesse negócio, eu fiquei com vontade de vir e vim. É isso. Ah, mas por quê? Por que quis? Porque eu quis, gente. Porque eu tenho dinheiro pra pagar e eu quis sim. Chegamos, gente. Olha. É um moço cantando. Eu achei que era só um gravado, né? Jogamos você em cada um. Onde todas as
honra, toda glória, toda louvura para ti, Jesus. Obrigado, Senhor, por esse dia. Gente, toda descabelada. Começou a moça do Waze a falar no meio do meu vídeo. Enfim, eu gostei. Você gostou, Príncipe? Eu adorei. É muito bom. Eu gostei. Eu não conhecia esse pregador. Não sei direito o que, que ele é. É pastor? Não sei direito dizer. Mas ele é um pregador, né? E eu gostei muito. Não conhecia mesmo. Não conhecia, não sabia nem quem era. Aí eu vi no Instagram de uma menina que me mandaram, ela mora aqui no Japão, ela divulgando, daí eu fiquei interessada, mas falei, ah, não vou, nem conheço. Aí eu comecei a seguir ele no Instagram, eu falei, ah, eu acho que eu vou. Daí o Matheus falou, tinha que pagar no cartão, daí o Matheus não conseguiu fazer o cartão aqui no Japão ainda, ficou enrolando. Aí eu falei, ah, não vou passar no cartão do Brasil, pagar IOF e tal. Daí quando deu ontem... 1.9 km, 1号. Acabou, moça. Senta lá, Cláudia. Aí, quando chegou ontem, eu tava... Ah, vamos ver o que a gente pode fazer final de semana. Comecei a pesquisar algum lugar pra gente ir, enfim, que eu sempre faço isso. Aí eu falei, quer saber de uma coisa? Acho que eu vou. Quero ir, vou passar no cartão do Brasil, que se foda, vou... Não sei, deu uns 5 minutos eu queria vir, gente. Não sei. É, decidi ontem, tanto que só veio a gente nem falou com a galera, né? Foi bem, assim... No susto, viemos. Aí a galera resolveu vir junto, eles estão dando rolê aí, a gente vai encontrar com eles agora. Mas foi isso, eu gostei, achei ele... Achei bem legal, gostei. Gostei bastante. Um papo profundo, né? Uhum. Nossa, a gente sabe que foi a coisa que eu mais gostei, tirando a palestra, né? A coisa que eu mais gostei foi a hora que eu tava com vontade de fazer xixi, quase enchendo as calças. E eu saí correndo assim, apressada na porta e tinha um cara... japonês na minha frente, eu falei pra ele, onde é o banheiro? Daí ele falou, é só você virar à direita e ir até o final e depois vira à direita de novo. Eu falei, muito obrigada. Sério, gente, eu sinto tanta falta disso aqui. Falar em português, as pessoas me entenderem, eu consegui desenrolar uma coisa rápido, sabe? Tudo que eu preciso, eu fico, tô ereu a doco descada, aí a pessoa me explica e eu não entendo nada. Daí, eu fico, japonês de arimasen. Nihongo de arimasen. Toda vez eu falo, Matheus já me ensinou a falar certo, mas eu não falo certo. Eu falo, ai, Nihongo de arimasen. Aí a pessoa fica assim, aí ela começa a fazer com a nossa, aí eu fico na minha. 1km, 左車線を走行してください左方向です国道1号. Porque não dá pra ir no banheiro rápido no Japão, você tem que se antecipar o xixi. Porque se precisar ir rápido, até você achar um banheiro, conseguir perguntar onde fica, ferrou já. Se der uma dor de barriga, ferrou. Então, sério, amei ouvir a fofoca dos outros, saber o que eles estavam falando. Foi tão bom. Me senti, sério, me senti no Brasil de novo. Não parecia que eu tava no Japão. Gostinho de Brasil. Desde que eu voltei pro Japão, eu não tinha encontrado esse moti de mel negro. Gente, é a coisa que eu mais amo no mundo inteiro. Olha, meu Deus do céu. Que saudades que eu estava. Não dá pra comer assim com uma mão filmando, outra mão comendo. Eu vou comer em paz, gente. Gente, olha o mel negro no meio, saindo. Ai. Sério, muito bom, muito bom. Se vocês acharem mel negro, compra. Muito bom. 300m左方向です続いて右方向です. Toda torta. Que doideira. Gente, tem outra casinha de bruxa aqui, ó. Não sei se é de bruxa essa. 右方向です. Aquela lá parecia uma casinha de bruxa, essa não. Fofa, né? Nossa, olha onde estamos, não dá. Gente, sabe o Rominho, que é o gatinho que fica lá no nosso carro? A gente ganhou ele naquelas bolinhas, né, Morgan? Naquelas maquininhas de garra. É, a gente ganhou ele. Você podia tipo, escolher algum bicho que tava dentro do vidro lá, a gente escolheu o Rominho. Gente, só que eu acho que o Rominho, ele é famoso. Olha aqui! Ai, amor! Olha quanta coisa do Rominho tem aqui. Olha aqui, chaveiro do Rominho. Sei lá, isso aqui, Keep Sleep, Nanão com o Rominho. Ursinho do Rominho. Isso aqui, sei lá o que, que é do Rominho. Ó, carta do Rominho. Caderno do Rominho. Isso aqui eu não sei o que é. Coisa de aniversário.
Ó, o que que é isso? Um copinho, um mini copo do Rominho. Gente, ele é famoso? Alguém sabe quem o Rominho é, na verdade? Na vida real? Matsumeio Jincho. Será que esse é o nome dele? É o único nome que tá escrito. Minha primeira vez no posto abastecendo, vamos lá. Como que é o rolê aí? Aperta. O que eu quero abastecer? Combustível regular, que é gasolina regular, não é... Uhum. Ah, amor, vai, gasolina, diesel, querosene ou gasolina aditivada? Gasolina de alta octanagem, sim, quero isso daqui. Vou pagar com dinheiro. Ah, eu tenho algo que eu quero colocar. Devia ter colocado. É. Aqui eu não sei o que acontece, mas eu vou clicar isso aqui, ó. Sempre? Aqui eu consigo... Não, vai meio que na sorte. Aqui eu quero colocar por valor. Quero colocar 3 mil. 3 mil? Deixa eu ver quanto que eu tenho. Não, vou colocar 2 mil. Eu tenho 3. Ah, põe 2, né? Será que dá? Dá. Dá sossegado pra chegar lá. Aí coloca o dinheiro. Aí coloca o dinheiro. Onde coloca o dinheiro? Aqui, onde tá piscando. Fez escuro, tem que levantar a portinha? Não é? Pronto. Essa carta aqui. Aí, ó. Passa a mão aqui pra tirar a estática. Ai, eu não soltei lá. Ah, tá. Tá, abriu a portinha. Tem que tirar isso aqui primeiro? Pra que lado? Nossa, que sujeira aqui dentro, gente. Ah, ok. Ok, desu. Arigatou gozaimasu. Assim? Isso, aperta. Ah, veio um moço pra ajudar você, porque você tava perdido. Aparece lá em cima? Ah, vai aparecendo lá, ó. E tem uma musiquinha, ó. Um desenho vai passando, ó. Chuva, vento, caminhão. Aí você vem no posto e lava o seu carro. 12, né? Ó, tá chegando. Ó. 2 mil. E aí, ó. Ele para automático. Isso, ele para automático. Aí que quando for tirar, só gira ele pra não pingar. Inca. Ah, aí você pega o tico, o tiqueto. A bolinha já era. Arigatou gozaimashita.